citando Crash of Titans. Por emulador de PSP, que é o PPSP Gold. O link dele vai estar na descrição. O link do jogo também. E também vai ter um link para um vídeo explicando um outro aplicativo que você pode usar para melhorar a compatibilidade dos jogos, né, no celular, para eles ficarem mais leves, né, mais fácil de jogar. Eu vou jogar um pouco e depois eu vou mostrar a configuração que eu estou usando. Em relação ao som, nunca tem muito o que se fazer. O som sempre vai ficar um pouco bugado. Esse Crash aqui, ele foge o padrão do Play 1. Não sei o que, não sei o que, não sei o que. Falou, falou, não entendi nada. Não é fácil mesmo. Bicho desse tamanho dá só uma porrada e ainda leva o bicho pra casa. Quer dizer, não literalmente pra casa. O jogo é legal, mas ele foge demais do padrão. Apesar que aquele não tem muito o que fazer. Mas pra quem é acostumado com Play 1, esse jogo é bem estranho. Não, não, não era pra descer do bicho, não. Agora já era. Ele não tem muita dificuldade. Uma raposinha. Eita, vai dar treta.
Olha, me acertou, miserável. Não, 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 não. Ele não quebra esse trem, não. É legal, mas os que era pra ser inimigo dele, tudo você sai montando em cima, carregando os bichos. Vai pra onde que eu vou? Ah. Tá massa, deixa eu ir embora. Não era pra ter saído de cima do bicho, não, mas tudo bem. Essas bolinhas azuis, você pega elas pra ganhar mais habilidade. Puxe o oposto direção, então aperte analógico X. Olha! Uou! É legal, mas não é muito difícil, não. Ah, entendi. Pra andar na parede. Vem pra cá. Esses negócios azul aqui é missão, ó. Escândalo do Holy Snipe. Eu não tô vendo, hein?
Eita lasqueira. E morreu. Não, gente, não, ah, não. Cai, como é que faz? Aí, oi. Ó, tem que destruir tudo de novo. Sai fora que eu não quero nada com você não. Vai, doido, atira nele. Olha lá, não passou não, ele não aceita não. Vou para frente que ganha mais. O jogo não tem muita dificuldade. Vou mostrar as configurações que eu já tô empolgando com o jogo. Como sempre, a dificuldade do Crash é mais pular do que acertar, do que passar as fases. Olha isso! De raiva, deixa ele morrer. Ó, tem uma outra passagem secreta ali. Agora que eu vi. Olha lá, de lá de cá, ó. Deixa eu ver esse negócio. Uhuhu. Bota secreto nisso. Ó, achei um negócio super secreto. Ah, pule sobre não sei o que, não sei o que. X, X, X. Ah, mas isso aqui eu já sei. Ah, assim ficou mais fácil. Que raiva, eu quero subir ali em cima. Ah, entendi. Segura X quando ele encostar no negócio, ó. Segura. Ah, segura. Foi. Aí, ó. X, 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 X. Segura. Ah, já fica a mãe aí, ó.
O único pai é o som que fica zoado. Mas acho que dá pra resolver isso aumentando o pulo de quadro. Só que aí o jogo vai ficar rápido demais. Rápido não, ele não vai. Parece que fica estranho. Vou mostrar as configurações do jogo que eu já tô empolgando. Aqui eu tô usando uma configuração meio padrão. Num... Eu resetei as configurações de fábrica. Ah, não, já tá com pulo de quadro. Tá, então usa renderização com buffer, simular efeitos de transferência, dois pulos de quadro automático, lógico. Ó, tô usando renderização de 2x. Então, se o seu celular for meio lento, você pode manter 1x. Mas isso deixa a qualidade bem mais fraquinha. Mas eu vou colocar o mínimo. Tá, 1x de renderização, resolução da tela. Você coloca a mesma que a do render. Essas quatro primeiras opções marcadas. Essas três últimas aqui desmarcadas. Qualidade do spline, nem sei o que é isso. Pode colocar média também, para não pesar demais. Hack de coordenadas de texturas também é bom. E é só isso. Ah, não fez muita diferença não. Podia ter deixado o 2x mesmo. Então eu vou deixar em 2x. E vou aumentar o pulo de quadros para 4, para ver se melhora o som. É, melhorou um pouco. Houve uma melhora no som, mas só que em compensação agora ele fica. Quanto mais quadro ele pula, mais rápido ele vai andar. Dá pra acreditar que eu passei a fase? Esses são os itens que você tem para pegar no jogo. Você pegando ele, você consegue uma medalha de ouro, que no caso eu ganhei uma de bronze, um troféu, né? E também ganha esses bonequinhos de colecionar. Na primeira fase só ficou faltando dois. Ah, o que que eles disse ali? Bolinha volta. Ok. Minha, ficou faltando um monte no segundo episódio. Esse aqui é o episódio 1. Ah, episódio 2. Só vai até o 2. Depois bolinha para continuar a história. Bom, esse foi o Crash de Titans. É um joguinho. Lembrando que para você jogar bem alguns jogos, né, de PSP no Android, você vai precisar de no mínimo 2 GB de RAM. Lembrando que RAM não é memória, tá? Memória de armazenamento não tem nada a ver com memória RAM. Vamos ter isso em mente. Mas quem tiver aí um S4, um S3. Um S3? Não, acho que só o S4 que tem 2 GB. Talvez o S3 também consiga. Mas tem que ter 2 GB de RAM para ter um bom. Para ter um desempenho mínimo. Porque eu tenho 2 GB aqui e não tá rodando muito bem não. GPU também é bom ter uma Adreno 340 ou acima disso. E quem gostou do vídeo, deixa um like aí. Os links do jogo, do vídeo, falando como configurar o GL Tools, né, pro PSP, para ajudar a ficar mais leve. E o link do jogo e do emulador, tudo na descrição. E é isso aí. Valeu, falou, até o próximo jogo. Dá like!